Exploração. Desvendando os mistérios do cosmos. A exploração do espaço é uma das maiores empreitadas da humanidade. Ao longo dos séculos, fomos impulsionados pela curiosidade e pela necessidade de compreender o desconhecido. A exploração nos permite desvendar os mistérios do cosmos, expandir nossos horizontes e buscar respostas para as perguntas fundamentais sobre a origem e o funcionamento do universo. Uma das principais motivações para a exploração é a busca pelo conhecimento. Desde os primórdios da civilização, os seres humanos olham para o céu noturno e se perguntam sobre as estrelas, planetas e galáxias que compõem o universo. Através da exploração espacial, somos capazes de coletar dados e informações valiosas, que nos ajudam a compreender melhor a natureza do espaço e do tempo. Além disso, a exploração do espaço nos permite expandir nossas fronteiras tecnológicas e científicas. As missões espaciais têm sido catalisadoras para o desenvolvimento de tecnologias avançadas como computadores, satélites de comunicação, materiais resistentes ao calor e sistemas de propulsão. Essas inovações têm aplicações não apenas no espaço, mas também em muitos outros campos, beneficiando a sociedade como um todo. A exploração também nos leva a novos destinos e nos permite descobrir mundos além do nosso planeta. Através das missões espaciais, podemos visitar a Lua, explorar Marte e até mesmo enviar sondas para além do nosso sistema solar. Essas conquistas ampliam nossos horizontes, nos fazendo perceber que somos parte de um vasto cosmos e nos incentivando a buscar vida, outros planetas habitáveis e entender a história do nosso próprio planeta. No entanto, a exploração do espaço apresenta desafios significativos. As viagens espaciais exigem tecnologias avançadas, sistemas de suporte à vida, proteção contra a radiação e isolamento das condições hostis do espaço. Os custos e os riscos envolvidos nas missões espaciais são altos, mas os benefícios obtidos com a exploração justificam esses esforços. A exploração do espaço também é um empreendimento colaborativo. Diversos países e agências espaciais trabalham juntos para planejar e executar missões espaciais, compartilhando conhecimentos, recursos e experiências. A colaboração internacional é fundamental para enfrentar os desafios da exploração espacial e ampliar nossos horizontes. Com o avanço da tecnologia e o contínuo desenvolvimento de espaçonaves mais avançadas, podemos esperar missões espaciais mais ambiciosas no futuro. A exploração do espaço sideral nos aguarda com a promessa de novas descobertas, avanços científicos e insights sobre nossa própria existência. Através da exploração, estamos mais próximos de responder a perguntas fundamentais sobre a origem do universo, a possibilidade de vida em outros planetas e o nosso lugar no cosmos. Em resumo, a exploração do espaço é uma jornada emocionante e desafiadora. Ela nos permite desvendar os mistérios do cosmos, expandir nossos horizontes e buscar respostas para as perguntas mais fundamentais sobre a existência humana. Através da exploração, expandimos nosso conhecimento, impulsionamos a inovação e nos aproximamos de uma compreensão mais profunda do universo em que vivemos. A exploração espacial é uma das maiores aventuras da humanidade, que nos leva além dos limites conhecidos e nos inspira a alcançar novos horizontes.